Aí chegou aqui e aí o Caio brigou com ele por causa do bagulho. Eu não, ele já tava falando de se matar antes de eu falar daquilo. Rapaz! Olha aí, rapaz, olha aí, Falando rapaz. do suicida! É um milagre, Fala na não é cara dele agora, fala possível. na cara dele agora, vem cá falar na cara dele. Tomei quatro mordidas, viado. Caralho! Ô, tu Quatro. vai ficar de macão um mês, velho. Não é possível que esse cara tá vivo. Como é que tá lá no shopping? Conseguiu entrar no estacionamento? O quê, filho? Tô guardando Dá os pra peixes entrar aqui. nem na entrada. Pô, não tem uma bebida aqui pra servir pro Rick. Meu Não, Deus. não é, Mano, eu vou colocar lá no jornal pra vocês verem, peraí. eu imagino como é que tá lá, mano. Deve estar um Mano, inferno pra ter não, eu uma nem bebida cheguei lá, dessa. parça. Não dá nem pra chegar Você lá. tem hemostop? Você tem hemostop? Nossa, passei hemostop, senão eu já tava morto já, fi. Não, mas pega mais um aí. Pega aqui, Rick, pega aqui. Pega aí, ó. Você tá Precisa de precisando, remédio pra pega dor? mais hemostop. Não, não, eu tomei também. Mano! Pega aqui, você tá Pega o precisando. hemostop ali, Rick. Pera aí, pô. Pera aí, não tem um Bota em calmante aí copo. não pra misturar? Mas tem copo aqui? Tem copo aí? Eu só não tenho, a única coisa que eu não tenho é calmante. Vou dar uma misturada, fica legal. Não é possível que não tenha copo aqui. Ah, agora Vai, eu quero pô. ser o Tem barman aqui. caneca, tem caneca aqui atrás. Perfeito. Vai ficar, acho aqui. Ah, tem uma taça aqui, ó. Não dá Não, pra tem que colocar. ficar de olho Fecha na a parede aí. bandagem aqui. Agora Tá, quero brincar de. peste, viado. Não dá pra Deixa eu chegar aqui lá, uma não. caneca. Muito corredor? Que? Matei só que eu matei foi 11, fora o que me fudeu ali. 11 corredores? 11 corredores, fi. Ah, Não dá pra lá tem colocar quantos não. zumbis? 300? 400? Que? Mano, eu nem Não vai cheguei dar bom lá, com a doido. memory. É só aqui no redor aqui, ó. Ó, tô ligado. Pior que, mano, tem pra caramba mesmo. Você, na mata, sai muito da mata, Oh, velho. e meu mapa. Você acha que. Pega aí. Como eu cheguei aqui na emergência, meu mapa sumiu, velho. E pra eu aprender a voltar aqui? Então. Mano, eu peguei uma caneta e anotei, mano. Espero que ajude. Tô anotando toda a região com uma caneta. Meu mapa Irmão, sumiu, parceiro. o Tyler falou pra mim que lá era suicídio, velho. Ele passou lá dentro do shopping Suicídio, que tava filho. anotando. Ele pegou o carro, Curtiu o acho que do cabelinho Mario, novo e do passou lá Tyler dentro, ou. velho. Ou Rick? Deixa eu deitar. Tyler tá bem. Ei, Tyler, eu tô felizão com tudo que tá acontecendo aí na minha vida, viu? Só coisa boa, graças a Deus. Aí, Tá Natal bem. chegando. O Aí, ainda peru bem, tá mano. vindo. Ó, o peru entrou seco, filho. Irmão, agradeço porque você tá vivo, cara. Quatro mordidas é Agradeço, é. muita coisa. Quando me falaram que você foi pro shopping, eu falei, ih, rapaz, Pera se aí que pai, o eu vou Tyler me colocar no contou. jornal. Vou colocar no jornal, pera aí.